Os dois mais frequentados parques de Porto Alegre ganharão 30 novas câmeras de vídeo monitoramento de alta definição. O Farroupilha terá 21 e o Marinha do Brasil, 9. O investimento será de R$1.500.000, vindos do programa Badesul Cidades, com contrapartida de R$170.000 do município. O contrato foi assinado no Palácio Piratini nesta quinta-feira com o prefeito José Fortunati. Com as novas câmeras, que tem todo o sistema em HD, aproximarmos inclusive do reconhecimento facial de quem porventura vier a cometer qualquer delito, qualquer contravenção. O Badesul Desenvolvimento, agência de fomento, já financiou mais de 300 cidades no estado. Investimos aí da ordem de R$300 milhões nesses municípios e fazendo a diferença, né? Isso vai desde um instrumental novo de gestão de serviço ao cidadão, quanto, por exemplo, em municípios pequenos, fazendo a diferença com um pequeno calçamento, com a compra de equipamentos para uso coletivo ou para infraestrutura das prefeituras. E agora... O crédito do Badesul aos municípios tem colaborado com a segurança. O financiamento do Badesul para adquirir e instalar câmeras de monitoramento vai gerar seguramente também mais segurança. A segurança que os gaúchos querem, desejam, clamam por isso e tem que ser uma grande prioridade. A segurança que o povo merece, a mesma segurança que é também nossa prioridade.